Agora que o período de férias está acabando, é hora de se planejar para vender bastante no decorrer do ano, né? Nós reunimos os principais dados do e-commerce em 2022 e as tendências para o mercado para 2023. Vem comigo que tem muita coisa interessante para você nesse vídeo, eu garanto. Oí, galera, eu sou Natália Diana, especialista aqui na Nuvem Shop, e o vídeo de hoje é muito especial. Para quem não sabe, todo ano a Nuvem Shop faz um levantamento sobre os resultados do mercado durante o ano que passou e uma pesquisa para entender quais são as principais expectativas de quem vende online para o ano que vem pela frente. Eu tô falando do relatório do Nuvem Commerce. Ele é um material super completo, é cheio de informações muito valiosas de verdade para quem vende online. Ele é um estudo feito com mais de 2 mil lojistas de todos os tamanhos. E nesse vídeo eu vou trazer os principais pontos que eu identifiquei nesse relatório, os que você precisa saber sim ou sim. Mas se você baixar o material completo gratuitamente, que tá aqui no link da descrição, vai valer muito a pena também você ler tudo na íntegra. Antes, não se esqueça de se inscrever aqui no nosso canal se ainda não for inscrito e ativar as notificações para ficar por dentro de tudo que rola nesse universo do e-commerce. Bom, vamos começar com uns dados interessantes sobre o ano que passou, 2022. Todo mundo sabe que foi um ano difícil para muitos setores, né? E para o e-commerce também, gente. Em 2022, rolou uma queda no crescimento do e-commerce em relação a 2021. Mas o Brasil ainda assim deve crescer bem acima da média global nos próximos anos. A projeção é de que até 2025, o e-commerce brasileiro cresça 20% a cada ano, segundo uma pesquisa feita pelo Statista. Para você ter uma ideia do quão positivo isso é, essa média é maior do que a expectativa de crescimento de países como a Índia, México e Estados Unidos. Também acima da média do crescimento global, que é de 11%, ou seja, quase o dobro aí o Brasil, né? E tem mais notícia boa. Em 2022, lojistas que utilizaram a Nuvem Shop no Brasil atingiram 10,9 milhões de pedidos e movimentaram 2,7 bilhões de reais. Um crescimento de 17% em relação a 2021. Incrível, né, gente? E uma curiosidade, as lojas dos segmentos de moda, saúde, beleza e acessórios foram as que mais venderam em 2022. Então, se você ainda tá em dúvida sobre qual nicho de mercado deve apostar, fica super dica aí. Outro ponto super importante que eu faço questão de trazer aqui pra vocês é que, além da loja virtual, vários lojistas contaram canais de vendas alternativos, principalmente com o WhatsApp e o Instagram Shopping. E, além disso, 37% utilizaram marketplaces como a Shopee e o Mercado Livre para complementar as vendas da sua loja virtual, que é algo que dá para fazer super com a Nuvem Shop. Essa é uma estratégia que a gente defende bastante por aqui, porque ela pode fazer uma diferença real nos seus resultados. Então vai anotando tudo isso aí, que eu quero ver todo mundo aplicando nos seus negócios esse ano. E já aproveitando que a gente está no começo do ano e ainda tem tempo para se programar, vamos falar sobre as principais datas comerciais. A Black Friday, como sempre, foi a data mais importante para o e-commerce em 2022, embora os resultados não tenham superado os números de 2021. Vale lembrar que em 2022 aconteceu muita coisa, né? Copa do Mundo, eleições. Então a Black Friday acabou dividindo atenção com esses outros eventos importantes. De qualquer forma, essa é uma época super estratégica para o mercado, então vale muito a pena se programar com bastante antecedência. Se você não fez isso ano passado, faça esse ano. E além da Black Friday, o Dia do Consumidor e o Dia das Mães também foram datas com grande movimentação no mercado. Então, ó, pra você já se preparar para essas datas importantes, eu vou deixar um link aqui na card de um vídeo sobre o nosso calendário comercial de 2023. Recomendo demais que você coloque ele aí na sua lista e veja depois desse. Bom, agora a gente vai conhecer algumas das principais tendências para 2023, né? É um momento que você precisa sim ou sim prestar bastante atenção, porque tudo isso que eu vou falar são coisas que você pode incluir na sua estratégia. Então, ó, bastante atenção. Primeira tendência é apostar nos dispositivos móveis. Em 2022, os acessos e vendas pelo celular se destacaram em relação a vendas em outros dispositivos. Só para você ter uma ideia, de todas as vendas feitas, 76% aconteceram pelo celular. Isso mostra que os brasileiros estão cada vez mais habituados a comprar pelos dispositivos móveis. Então, para que você possa oferecer uma experiência de compra positiva para o seu cliente, o seu site precisa ter um design responsivo, que é uma tecnologia que garante a mesma qualidade, só que em diferentes dispositivos. Então, sabe quando você acessa um site pelo celular, ele se adapta ali automaticamente ao formato vertical da tela? Isso é o design responsivo. Se você é cliente da Nuvem Shop, essa não é uma preocupação. Todas as lojas criadas na nossa plataforma já vêm com essa configuração automaticamente. Agora, indo para uma parte mais estratégica, uma tendência para esse ano são as promoções.
2022, mais de 90% dos negócios online trabalharam com pelo menos um tipo de campanha especial. Isso faz toda a diferença na taxa de conversão. As promoções que mais fazem efeito, que realmente tocam no ponto fraco do cliente, são as promoções de frete grátis, cupom de desconto e ofertas relâmpago. Esses são gatilhos de vendas super eficientes, então assim, com certeza vale a pena você investir neles ao longo do ano, principalmente aliando a datas comemorativas. E algo que já está no radar dos empreendedores digitais em 2023 é justamente adotar novas estratégias, como ampliar canais de divulgação, expandir o catálogo de produtos e ampliar os canais de vendas online. Segundo uma pesquisa feita pelo E-Commerce Brasil, também em parceria com a Nuvemshop, 87% dos empreendedores pretendem investir em soluções para e-commerce em 2023, como gateways de pagamentos e ferramentas de automação de marketing. Além disso, galera, 9 a cada 10 lojistas também pensam em investir em novos modelos de negócio, como vendas em marketplaces e vendas diretas nas redes sociais, como Instagram e TikTok, que são plataformas bem estratégicas para o mercado digital. E só lembrando que a Nuvemshop também tem integração com ambas. E vamos falar um pouco, ó, de como receber meios de pagamento. Em 2023, os olhos estão virados para o Pix. Sim, gente, o Pix já é a segunda principal forma de pagamento e fica atrás só do cartão de crédito. Então já existem meios de pagamento online que permitem a compra via Pix em e-commerce de qualquer porte. E não é só isso. Já tem até ferramentas que oferecem opção de Pix parcelado. Recebi esses dias uma notificação do banco que já é possível e nos e-commerces também. Ah, e as carteiras digitais como PicPay e Ame Digital também vêm ganhando bastante força. Então vale ficar de olho nessa tendência. E por fim, mas não menos importante, uma prática que ficou bem popular durante a quarentena lá em 2022 e que promete gerar bons resultados em 2023 são as lives. Sim, gente, fazer lives em redes sociais como Instagram e TikTok ainda são grandes tendências para esse ano. Essa é uma estratégia de baixo investimento e que pode gerar impactos bem positivos no volume de vendas do seu negócio. Então, se você nunca fez uma live na vida, nem na pandemia, vale a pena começar a dar uma estudada sobre isso e planejar sua primeira transmissão ao vivo aí para esse ano de 2023. A verdade é que o ano tá só começando, né, galera? Então dá tempo de planejar muita coisa para sua loja virtual. O que não pode é ficar parado. Então, salva esse vídeo, compartilha com os amigos, anota tudo que eu falei, se precisar volta, revê, não deixe de baixar o material completo aqui também, porque tudo isso vai valer a pena. Sem planejamento, não tem vendas. Lembrando que o link para fazer download do material completo tá aqui na descrição, é só clicar e conferir. Eu espero que esse vídeo e o material do Nuvemcommerce te ajudem a criar uma estratégia poderosa para 2023 e que seja um ano de muitas vendas para você. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal, fechado? Valeu pela companhia e até o próximo vídeo.